Olha só, pessoal, a quantidade de tomates, que maravilha! Espetacular, né? Preparação do substrato aí, você pode usar a terra do seu jardim mesmo, do seu quintal aí. Igual eu estou utilizando esse tipo de solo aqui. Esse componente aqui é o mais importante de todos, pessoal. Areia, areia grossa de construção, que você encontra aí em depósitos de materiais de construção mesmo, tá? Deixa eu vou colocar aqui. Areia, ela é super importante para a drenagem do vaso e ela também vai impedir que as raízes da sua planta apodreçam. Aqui eu vou utilizar um copinho com cinzas. Eu quero que vocês repitam comigo, por gentileza aí, o excesso de adubação pode matar minha planta. Então usem exatamente essas proporções que eu vou passar aqui para você ter um bom desempenho e desenvolvimento de sua planta. Aqui tem 18 litros de terra, ok? 2 litros de areia grossa e um copinho de cinzas. As cinzas, ela é rica em fósforo, potássio, cálcio e ela é muito interessante para o desenvolvimento da biologia do seu solo. Aqui eu vou utilizar também um copinho também de esterco. Aqui eu estou utilizando humus de minhoca, mas você pode usar esterco curtido de gado, ok? Se for esterco de ave, você pode usar metade do copinho porque ele é muito forte, tá? Então aqui também vai ser super importante para o desenvolvimento da biologia do solo. Como vocês puderam ver aqui, ó, não tem exagero não. Se você exagerar na adubação, você vai matar a sua planta. E agora eu vou fazer aí a mistura desses materiais. Eu vou utilizar esse vaso velho aqui, vou reaproveitar ele para fazer o plantio, tá? Lembrando que para fazer aí, pessoal, a drenagem, limitar o escoamento, eu vou colocar aqui papel toalha. Você pode usar filtro de café, pode usar pano velho, que não tem problema. Ok? Isso aqui vai impedir que suje aí o local onde você vai deixar o vaso. Aqui eu vou usar argila expandida. Pode ser brita, pode ser caco de telha, pode ser caco de tijolo, pode ser cascalho também, tá? Isso é super importante para não acumular água no fundo do vaso e apodrecer as raízes da sua planta aí. E eu vou começar aí a colocar o solo no vaso. Agora o que que eu vou fazer? Eu já vou colocar aí o tutor ou guia no vaso, pois como o tomate cresce muito, isso aqui vai ser super importante para ele não ficar encostando no solo do vaso. Interessante a gente fazer uma pequena compactação aqui para fixar o tutor e completar com mais terra. Olha só como é que a muda tá cheia de tomates. Ela tá aqui no meu vasinho do pezinho de figo. Eu vou fazer a extração dela aqui agora. Que agora eu já vou usar a cordinha para já amarrar ele no suporte. Antes de plantar, é isso mesmo, tá, pessoal? Então aqui antes de plantar, eu já vou começar a fixar aí o tomateiro aqui no suporte. Agora o que que eu vou fazer? Eu já vou preparar a cova aqui. Prender esse outro caminho aqui em cima. Esse outro ramo inferior aqui, vou ver se consigo arrumar uma forma de prender ele aqui na parte superior também. Eu não posso deixar que esses galhos aqui tenham contato com o solo. Então o que eu vou fazer? Vou tirar aqui esses galhos inferiores aqui também. Agora imediatamente eu vou fazer aí a rega, né? Eu vou dar uma ajeitada aqui no solo aqui. Você vai molhar de forma mole toda a terra aí, umedeça toda a terra do torrão.
Olha só como ficou maravilhoso aí o pezinho de tomate, pessoal. Um charme, né? Que substrato que você pode usar em pimentões, em tomateiros, em alfaces e diversas outras culturas também. As cinzas vão ser importantes para evitar a podridão dos frutos. São aqueles frutos feios que ficam com aquelas manchas. E vai ser importante também para a floração do seu pezinho de tomate aí também. Então espero que você tenha gostado aí. Já deixa aquele like para mim, pois você fortalece bastante o trabalho aqui do Cantinho de Casa. E se você quer receber um vídeo como esse aí também, clique no sininho e marque receber todas as notificações. Pois assim que eu lançar um vídeo, você vai receber uma notificação no seu YouTube também. Se você não é inscrito aqui no canal, vem fazer parte da família do Cantinho de Casa também e se inscreva aí. Então aquele abraço aí para vocês, pessoal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!